Tem muita coisa, você lembra desse também, daquele tocar aquele que usava vídeo cassete, eu disse que usava no carro. Tem um carro no banco de trás, tinha até um cabo assim, um braço mecânico, Aí galera, ó, tá na linha, hein? Tá dando um trabalhinho aqui, mas vamos ver se a gente tira ele da água aí, ó. Depois eu vou mostrar aí pra vocês aí como é que eu fiz pra me pegar esse peixe aqui. No pãozinho de doce caseiro. Não falha não, viu? Vamos que vamos. Tipo um DVD mesmo, só que é DVD pro carro, né? E com a tela, tem um que põe no corpo de cabeça, assim, a fala, assim, já viu? Só que esse bicho não vinha no corpo de cabeça, não, ele ficava com o braço ligando, você movia articulado, né? O braço que a gente prendia no banco do motorista. Exatamente no corpo de cabeça dele assim, ele ficava articulado aqui pra todo lado, eu lembro dele. Deixei lá o aparelho e fui lá. É verdade. Lembro desse dia também. Tem uma máquina assim, na época era muito beleza. Chama que vem, galera, chama. Pegar as máquinas assim, lá em casa descendo umas 3 assim. Sabe, me fala uma coisa, eu que tinha tipo um display assim, a casa, tinha ela tudo assim, que você fazia filme com ela.